civilizações do espaço observando o planeta Terra. Em 1966, Wistal, Victoria, Austrália. No dia 6 de abril de 1966, quase 200 estudantes e professores foram testemunhas de um estranho objeto no céu sob sua escola, localizada em Westall, cidade próxima a Melbourne. Mais de 50 anos depois, ainda se encontrou, não se encontrou uma explicação do que as pessoas viram. Tudo começou durante a aula de educação física no final da manhã. Enquanto alunos e professores começavam a voltar para a escola, algumas crianças começaram a gritar. Estávamos na quadra de esportes. Uma das crianças gritou: "Olhe para o céu, é um disco voador." Eu me lembro de ter olhado e realmente vi um disco voador, disse Terry Peck, uma das testemunhas. Era um disco prateado e parecia estar a baixa altitude. Me lembro da gritaria. Entretanto, não foram somente as crianças que viram o objeto. O pânico em massa espalhou-se pela escola como uma onda. E professores dentro e fora do estabelecimento de ensino foram testemunhas. Um dos estudantes, Clarence Summer, da classe 6C5C, relatou que estava em sala quando viu uma grande movimentação. De repente, a escola ganhou vida com aquela excitação e todos foram em direção às meninas que faziam aula de educação física. Foi aí que eu vi algo estranho no céu. Ao olhar para o céu, Clarice viu um objeto redondo prateado sobre os pinheiros. Ele fez alguns movimentos por trás da escola e voltou para o local onde estava. Do outro lado dos pinheiros havia um pequeno bosque, quase uma clareira. E segundo Clarice, o UFO lentamente desceu naquela área. Enquanto o UFO aparecia, vi muitos aviões do tipo Cessna aproximando-se na direção dos pinheiros. Para minha surpresa, o objeto reapareceu e ficou na mesma altura dos aviões, e então pude comparar seus tamanhos. O UFO tinha o mesmo tamanho de um Cessna, mas era mais fino. Assim que ele se aproximava, o objeto fez uma curva em um ângulo de 45 graus e começou a se afastar, ganhando altitude. Os aviões tentaram segui-lo, mas não conseguiram e retomaram de onde tinham vindo. Retornaram. Depois que o primeiro disco voador foi visto, alguns testemunhas relatavam ter visto cinco objetos menores circulando, o maior e seguindo. As primeiras afirmações é que esses objetos menores seriam aviões do tipo Cessna, mas o controle de tráfego aéreo local e as autoridades militares afirmaram que não havia tráfego na região. Segundo relato, esses pequenos UFOs desapareceram assim que o disco voador maior foi em direção à clareira. As primeiras explicações dizem que esses objetos seriam parecidos com aviões do tipo Cessna. O que quer que fossem esses objetos, eles sumiram quando o disco voador maior foi em direção a um pasto chamado The Grange, a granja. Movidos pela curiosidade, pelo menos duas crianças foram atrás do objeto. De acordo com relatos, uma menina chamada Tânia foi a primeira a chegar ao local. O que aconteceu quando ela chegou lá, ninguém vai saber, pois assim que outros foram ao seu encontro, ela estava desmaiada. A causa de seu desmaio ainda é um mistério. Vários de seus amigos acham que ela tinha tocado no UFO. Tânia foi socorrida por uma ambulância, ninguém nunca mais ouviu falar dela. Com todo o alvoroço causado por aquele incrível evento, naquela manhã, o diretor convocou uma reunião de emergência com todos os alunos e professores. Nela, ele disse que o que eles tinham visto não foi real, que não havia acontecido, que eles não deveriam comentar com ninguém sobre isso. Como comentar o que não aconteceu? Pergunta. As palavras de um diretor podem não fazer tanta diferença. Entretanto, ao seu lado havia um grupo de militares que depois olharam para todas aquelas crianças do pátio e afirmaram que o que teriam visto era uma aeronave experimental, além de ameaçá-las mais uma vez para não falar com ninguém sobre a experiência que tiveram. Mesmo com um silêncio forçado, a imprensa, logo que foi sabendo da notícia, encaminhou-os para o colégio. Mas quando estavam entrevistando as centenas de testemunhas, a polícia ordenou que parassem com o que está fazendo que saísse da escola. Muitos professores seguiram as instruções dos seus diretores militares e disseram que nada de estranho havia ocorrido. Mas para muitas crianças que testemunharam os objetos, as explicações apresentadas pelas autoridades iam de encontro com o que eles realmente tinham visto. Anos mais tarde, alunos foram entrevistados por um documentário chamado West Case, a Subúrbia Mistério, o caso Mistal, o Mistério Suburbano. E novas informações vieram à tona. De acordo com os ex-alunos, agora homens e mulheres com famílias, uma professora chegou a
fazer foto dos UFOs, do UFO, mas no dia seguinte ela foi obrigada a entregar seu macro fotográfico para um diretor da escola, que estava acompanhado por dois militares da Força Aérea. Outro fato relevante sobre o caso é que alguns alunos, após a aula, foram ao local do suposto pouso do UFO, onde Tânia havia sido encontrada desmaiada, e lá encontraram uma marca perfeitamente circular sobre a grama, com cerca de 15 milímetros de diâmetro e mais 3 buracos em formação triangular no solo. A grama estava seca, mas não queimada. A cena do suposto pouso foi investigada oficialmente no dia 9 de abril pelo Exército e Força Aérea Australiana. Além da polícia, amostras foram recolhidas. Recentemente surgiu uma versão para explicar o caso. Tudo seria parte de um programa conjunto entre os Estados Unidos e a Austrália, chamado de RIBAL, uma iniciativa para monitorar os níveis de radiação atmosférica, usando grandes balões prateados equipados com sensores entre os anos de 1960 e 1969. Entretanto, os arquivos que supostamente mostravam os lançamentos desses balões no dia do ocorrido em Wichita sumiram, foram destruídos. Por quê? Pergunta. E o que dizer da área onde o suposto UFO pousou? Pergunta. Um balão poderia ter deixado a grama seca? Pergunta. Como tivesse sido desidratada? Pergunta. E o movimento inteligente do objeto? Pergunta. Será mesmo que cerca de 200 testemunhas viram um balão e o confundiram com um objeto de Discord de outro planeta? 1972, Isla dos Lobos, Uruguai. Esse é um avistamento com uma só testemunha, mesmo assim um dos mais importantes casos uruguaios, devido à sua profunda investigação realizada pelos membros do Centro de Investigação de Objetos Aéreos Voladores Identificados. Centro de Investigação de Objetos Voladores Identificados. Se ouvir, a testemunha foi o soldado Juan Fuentes, que viu uma aeronave pousada e três de seus tripulantes próximo a ela. Ele tentou atirar contra as entidades, mas foi impedido. Os ocupantes entraram na nave, que rapidamente decolou e desapareceu no céu. A Isla de Lobos é uma pequena ilha a poucas milhas da costa uruguaia, justamente o Rio da Prata encontra o Oceano Atlântico. Lá existe um farol que é de responsabilidade da Marinha do Uruguai, que mantinha 5 pessoas no arquipélago. O incidente deu-se no dia 28 de outubro de 1972. 5 militares estavam na ilha. A testemunha, o soldado Juan Fuentes Figueroa, dois voluntários José Gomes e Hector Jiménez, um operador de telégrafo, José Lima, um suboficial, Francisco Cascudo. Depois do jantar, estavam todos sentados na mesa, conversando, jogando cartas, quando por volta das 22h10, era a vez de Fuente fazer a ronda e verificar os geradores do farol. O farol tinha 66 metros de altura e ficava... sobre seus geradores. A construção terminava em um terraço que avançava 6 metros em direção ao oceano. Logo que Fuente começou a caminhar na direção do farol, ele notou estranhas luzes no solo. Na verdade, ele achou que fosse um carro. Algo impossível. Sua reação foi voltar ao quartel e pegar sua arma. Para chegar ao seu quarto, onde ficava a sua pistola, ele não passava pela cozinha, onde estavam seus companheiros. De posse de sua arma, ele foi em direção ao farol, já com a arma engatilhada. Ao se aproximar mais, notou que o objeto tinha várias luzes, algumas brancas, outras amarelas, e uma terceira que ele achou parecida com violeta, mas como no arco-íris. Ele tinha cerca de 5 metros de diâmetro e um domo no centro. Além de uma abertura retangular por onde os seres saíram, a sua superfície era metálica com a coloração avermelhada. O UFO também tinha uma antena em cima do seu domo. As luzes lhe davam uma boa visão e com isso ele pôde ver uma figura perto da aeronave e outra descia dela. Um terceiro ser maior do que os demais surgiu logo em seguida, mas ao mesmo tempo os outros dois notaram a presença de Fuente. Segundo o militar, eles pareciam se comunicar e todos olharam para ele. Na descrição de Fuente, dois dos seres mediam 1,50m, enquanto o maior 1,80m. Seus membros eram proporcionais ao corpo, sua silhueta era escura, mas como se estivesse vestindo uma roupa...
uma roupa justa de borracha. Ele atribuiu sua lentidão e movimentação, deliberada por causa do peso de suas roupas, a característica física mais distinta dos seres era um alongamento da cabeça para trás, o qual Fuente acreditou seu complemento de um capacete, um aparelho para respiração. Neste momento, Fuente estava a 27 metros do ovo, que estava pousado em um terreno com 6 metros de altura. Fuente começou a subir com sua arma pronta para atirar, mas ele não conseguiu seu objetivo, sendo impedido pelos visitantes. Fuente, um homem com pouca instrução, tentou em vão explicar aos investigadores do COV o que havia acontecido. Não tinha sido telepatia, e ele tinha sentido alguns efeitos físicos, como uma vibração e seus pelos arrepiados, mas não foi... Mas mais do que qualquer coisa, ele sentiu uma premonição em suas próprias palavras. Não atire, porque será inútil. Ele sentiu que falaram isso para ele. Em momento algum, ele sentiu-se paralisado ou confuso, mas não conseguiu atirar. A ação continuou de forma bem rápida. As entidades entraram no UFO, embora Fuente não tenha visto escadas. Os seres pareciam subir em algo assim. A porta fechou-se lateralmente e o UFO começou a subir, emitindo um barulho tipo assobio, até chegar a 45 metros de altitude. Então ele balançou, acendeu uma luz vermelha na parte de baixo e desapareceu a grande velocidade. Fuente retornou ao quartel, onde seus companheiros viram a sua palidez e ainda com a sua arma na mão. Ninguém acreditou nele quando disse que havia visto um disco voador, exceto talvez o subcomandante Cascudo. O soldado ficou chateado porque ninguém acreditava em suas palavras e planejou que quando voltasse a Montevidéu iria ao maior jornal do país e relatar sua experiência. Entretanto, antes de fazer isso, ele tinha que se reportar ao seu oficial superior direto, que ouviu atentamente sua história. Ao final de seu depoimento, o oficial entrou em outra sala, onde havia dois representantes da Embaixada dos Estados Unidos. Segundo Fuentes, eles faziam parte do Serviço de Assuntos Espaciais, e sua presença no comando era incomum. Fuentes foi deixado em uma sala, e algum tempo depois, uma pessoa veio. Ele mostrou vários desenhos para que ele dissesse qual se parecia com o objeto que tinha visto. Ele mostrou e foi dispensado. Em momento algum, ele falou diretamente com os americanos, mas conseguiu ouvir através da porta a surpresa deles por Fuentes ter chegado tão perto do UFO. Após toda a investigação, nenhuma conclusão foi encontrada pela Marinha. O soldado Fuentes nunca mudou a sua versão dos fatos e sempre afirmou que o que ele tinha visto foram seres extraterrestres e seu disco voador. Lomé Togo. No final de março de 1974, o francês AW estava de férias na costa do Togo quando foi uma das testemunhas de um avistamento do dia 28 daquele mês. AW estava na companhia de uma togolesa em uma praia próxima ao seu hotel. A noite estava bem escura devido à pouca iluminação do local, como um céu estava limpo e cheio de estrelas. Por volta das 1h45 da madrugada, estava deixando a praia quando ouviram um assobio bem fino vindo do oceano. Foi então que viram a massa escura aproximando-se sobre o mar, até parar a 300 metros deles. Eles estavam na areia, mas de repente uma onda veio e os cobriu. Ambos temeram ser tragados para mar dentro. A W conseguiu se agarrar em uma folha de coqueiro e com a outra mão segurou a mulher. Ondas varriam seus pés e chegavam a 50 metros dentro da costa. De repente, três fortes luzes vindas do objeto cegaram as testemunhas. Foi como se fossem projetadas diretamente para os seus olhos. Outras luzes saíram debaixo do objeto e algumas pelas laterais. Em todas as luzes, a cor branca predominava, mas havia amarelas, rosa, azul esverdeada. Os óculos que a W usava ficaram levemente descoloridos. Ele foi atingido por luzes azul e verde vindas do UFO. O detalhe mais interessante do seu relato foi sobre a superfície do mar abaixo do objeto. Parecia que somente naquela área a água tinha sido sugada, tomando uma depressão de uns 6 metros de profundidade. Só o objeto tinha 30 metros de diâmetro. Ainda agarrados às folhas do coqueiro, com suas pernas na água, as testemunhas não conseguiam se mover.
mas não era o pavor que os paralisava. Segundo a AW, as luzes coloridas eram as responsáveis pela sua inércia. A temperatura ambiente antes do evento estava agradável, mas agora um calor quase suportável maltratava seus corpos. Subitamente eles sentiram um resfriamento. O objeto estava indo embora na direção do oceano rapidamente, sem ganhar altitude. Suas luzes apagaram-se e ele desapareceu. A noite voltou a secar, mexia de estresse. No relógio de AW marcava 2:05 da madrugada. O evento tinha durado cerca de 20 minutos. As duas testemunhas apressaram-se a ir para o hotel. Embora o irritante som de assobio tivesse passado, eles ainda ouviam um fino ruído em suas cabeças. A AW pediu à sua amiga que não comentasse sobre o fato com ninguém, com medo de ser ridicularizado ou taxado de louco. Na manhã seguinte, a AW acordou totalmente surdo. No outro dia, ele foi atingido subitamente por um inexplicável sono. 3 horas depois, acordou com a dor de cabeça que jamais tinha sentido antes. Após tomar algumas aspirinas, voltou a se sentir bem novamente. Por vários dias depois do incidente, ele tinha sonos repentinos e profundos. Desde então, ele tornou-se uma pessoa nervosa, completamente diferente do que era. Entretanto, aos poucos, os sintomas iam desaparecendo, mas o que jamais saiu da sua mente foram os eventos ocorridos naquela calma noite na praia. Kofu, Japão. No dia 24 de fevereiro de 1975, a escola elementar Yamashiro, na cidade de Kofu, foi notícia em toda a empresa japonesa pelo suposto pouso de um UFO em contato com seres terrestres. As testemunhas foram duas crianças, Masato Kawano e Katsuhiro Yamahata, ambos com 7 anos de idade, na época no segundo ano da escola. De acordo com o relato, eram 19 horas e os meninos estavam brincando quando viram dois objetos de cor laranja brilhante sobre suas cabeças. Um objeto voou em direção ao Monte Atago, enquanto o menor pousou em uma vinícola próximo de onde estavam as crianças. Movidos mais pela curiosidade do que pela coragem, os amigos aproximaram-se do que tinha cerca de 5 metros de diâmetro e 2,5 metros de altura. Agora, com muito medo, começaram a se afastar. Foi quando a porta do objeto abriu-se e o acompanhante desceu. Ele tinha cerca de 1,30 metros de altura. Seus olhos e boca não eram visíveis, seu corpo radiava uma luz prateada. Sua pele era escura e ele tinha orelhas pontudas. Os meninos viram outro ser, mais menor, dentro do UFO. O maior humanoide veio na direção dos meninos. Ele carregava em seu ombro esquerdo algo que semelhava a um rifle. Ao ficar cara a cara com as crianças, colocou a mão no ombro de Katsuhiro. O garoto ficou paralisado de pânico e seu amigo carregou em suas costas por mais de 30 metros para livrar da ameaça. Ao chegar em casa, contaram para suas mães o que tinha acontecido, que os acompanhou até o local do avistamento. À distância, eles viram o brilho que vinha do objeto. Observaram o UFO por 5 minutos até que ele decolou e sumiu. Enquanto isso, outra testemunha, Ishiro Minegishi, 8 anos de idade, relatou ter visto um objeto brilhante voando sobre a mesma área do encontro dos meninos 30 minutos antes. Ele estava no carro com parentes seguindo para a cidade de Kofu. Na manhã seguinte, moradores próximos ao local do contato encontraram estranhos objetos de metal no chão. Autoridades do Departamento de Aviação Civil do Japão disseram que se tratava de partes de satélite e que na mesma noite em que os meninos viram o UFO, um avião com potentes luzes estava sobre a área. Entretanto, o que é mais estranho é que as autoridades japonesas simplesmente ignoraram o relato dos meninos sobre os humanoides, mesmo eles tendo desenhado os seres e o objeto. Outro fato intrigante é que um professor de uma escola primária munido de um medidor de radioatividade registrou no local do pouso um índice radioativo maior do que o normal. 1977, Salto, Uruguai. Ángel Maria Tona,
Era um fazendeiro de 52 anos que possuía uma fazenda com 3 mil acres a 15 quilômetros de Salto, uma cidade com 40 mil habitantes localizada próxima ao rio Uruguai. O rancho tem como atividade principal a criação de gado. O senhor Angel tinha dois filhos com 19 e 22 anos da época e uns empregados cuidavam das 730 cabeças de gado e várias ovelhas. A família Tona vivia uma vida sem muitas emoções no campo até os meses de fevereiro e março daquele ano, quando todos, inclusive os empregados, começaram a ver ufos sobre a sua propriedade. Foram ao menos 12 avistamentos em 2 meses. O incidente mais interessante ocorreu às 4 horas da madrugada do dia 18 de fevereiro, quando Tona e seu empregado Juan Manuel Fernandes conduziam 80 vacas para o celeiro. Quando Tona acorda, a primeira coisa que faz é ligar o gerador que ilumina cerca de 20 luzes na área do celeiro e curral. Naquela manhã, segundo Tona, ele estava levando as vacas para a ordenha por volta das 4 horas da madrugada, quando todas as luzes apagaram-se misteriosamente. Ao mesmo tempo em que uma luz muito brilhante apareceu ao lado do celeiro, Tona pensou que fosse um curto-circuito e que teria causado um incêndio no celeiro. Tona pulou a cerca e correu em direção à caixa de força. Seu cachorro Topo, seu fiel companheiro, estava com ele. De repente, eu ouvi um barulho, disse, e deparou-se com um disco voador um pouco acima do telhado do celeiro. Ele parou e ficou olhando para o objeto, até que seu empregado gritou dizendo que as vacas estavam fugindo. Ao se virar, viu os animais em disparada e seu cachorro latindo. Neste momento, o disco voador começou a se movimentar, quebrando os galhos mais altos das árvores. O ufo parecia efetuar um movimento de rotação. Ele parou sobre alguns pinheiros da propriedade por um tempo. Por um momento, depois andou mais um pouco, sobrevoou o local onde as vacas são desinfetadas. Tona e Topo, um pastor alemão, correram por trás do celeiro e pularam a cerca novamente. A luz do ufo iluminava toda a área e Tona disse posteriormente que se sentiu atraído por ela. O dono e seu cão andaram em direção ao objeto, que começou a se mover lentamente. Ele chegou a apenas a 20 metros de Tona e Topo correu para atacar a aeronave a fim de proteger seu dono, mas parou e sentou-se a pouco mais de 5 metros de distância do objeto. O animal olhou para cima e uivou. Quando o ufo começou a se mover em direção à Tona, ele notou 6 raios de luz com pequenas asas, 3 em cada lado. Tona sentiu choques elétricos por todo seu corpo e um intenso calor. Ele levou o braço aos olhos para proteger. Ele novamente sentiu uma grande atração pela luz, mas não conseguia se mover. Após vários minutos, o objeto começou a se mover novamente, adquirindo uma cor avermelhada. Ele aumentou a sua velocidade, ao mesmo tempo que sua coloração ficava mais forte até sumir. Quando o ufo desapareceu, o gerador voltou a funcionar, mas não produziu nenhuma eletricidade, pois seus fios estavam queimados. O evento durou cerca de 10 minutos e o filho de 19 anos de Tona, que estava no segundo ano de veterinário da Universidade de Salto, viu tudo pela janela de casa. Os empregados que normalmente acordam às 4h30 da madrugada e aqueles que acordaram antes só conseguiram ver a luz forte atrás do celeiro. Após o incidente, o cachorro não comia nem bebia água. Antes ele andava por toda a propriedade, mas agora só ficava em casa. Na manhã do terceiro dia, após o incidente, o topo foi encontrado morto no mesmo lugar onde tinha olhado para o ufo e uivado. Uma autópsia foi realizada na própria fazenda por um professor veterinário da Universidade do Norte, em Salto, junto com o filho de Tona, Túlio, e outros 3 estudantes do segundo ano. O médico não falou sobre o caso, mas deixou que Túlio fizesse uma cópia do relatório da autópsia, que dizia: o cabelo ao longo da espinha do animal estava esticado, mas completamente rígido. A gordura sobre a pele estava fora. A gordura normalmente é sólida, então para que ele seja expelido pelo corpo, teria que ser derretida para sair pelos poros. Uma vez fora do corpo, ela se solidificava de novo. O animal foi exposto a uma temperatura altíssima que não é encontrada naturalmente no seu organismo. Todos os vasos sanguíneos sangraram e os capilares foram quebrados. A ruptura dos vasos foi ocasionada por alta temperatura normal. O fígado, normalmente escuro e vermelho, estava completamente amarelo, causado pela alta febre. Todos os vasos sanguíneos estavam amarelados também. Com todos os vasos rompidos, o animal começou a ter hemorragia interna e perdeu tanto sangue que 48 horas depois, a quantidade de sangue circulante em suas veias não era
insuficiente, não era suficiente, ele morreu de ataque cardíaco. Quando removemos a pele do cachorro, não encontramos nenhuma marca. Ele não tinha nenhuma contusão ou corte, nenhum fio de pelo queimado. A conclusão é que algo quente, como um micro-ondas, o queimou de dentro para fora. Na manhã seguinte, há um incidente ao lado interno do braço direito de Angel Tona, que ele usou para proteger seus olhos, começou a doer. Dia depois, o Dr. Bruni Herrera, amigo de Tona, foi visitá-lo. Ele disse que não estava se sentindo bem. O Dr. Herrera viu que a parte do seu braço estava vermelha. E depois que Tona lhe contou o que poderia ter causado aquilo, ele supôs que sua vermelhidão poderia ter sido causada por algum tipo de radiação. Ele sugeriu que Tona fizesse exames mais detalhados. Mas, como ele morava a mais de 400 km de Montevidéu, ele não foi tratou-se à base de remédios, que fizeram com que a vermelhidão sumisse. Petro Zavodsky, Rússia. Em 1978, o jornal Pravda, do Partido Soviético, publicou sem censura alguma uma reportagem informando que uma intensa e radiante estrela parecida com uma água viva brilhante ficou parada sobre a cidade de Petrozavodsky. Ela moveu-se lentamente acima de Petrozavodsky, atirando um raio de luz sobre a cidade. Foram milhares de raios, como se fosse uma tempestade. Um pouco depois os raios pararam e a fonte de luz mudou seu brilho, indo em direção ao lago Onezkoi. No horizonte havia nuvens cinzas e quando o objeto passou por elas, vários círculos e semicírculos de luzes cor-de-rosa apareceram. A manifestação durou entre 10 e 12 minutos. Naturalmente, qualquer especulação foi evitada e o termo UFO não foi usado. Ao invés disso, o relato deu uma excelente, embora curta, impressão do que ocorreu um ano atrás em Petrozavodsky. O evento aconteceu no dia 20 de setembro de 1977. Moradores da cidade de 185 mil habitantes e capital da então República Autônoma Soviética de Carélia viram uma luz surgir por entre as nuvens por volta das 4 e 5 da madrugada. A luz em forma de estrela desceu em forma de espiral e ficou parecida com uma bola de fogo. Ela então reduziu a sua velocidade e ficou sobrevoando o mesmo local por 6 minutos. Se alguém não a tinha notado agora, era impossível, pois ela estava fazendo um terrível som de sirene. O barulho parou e o artefato começou a se mover lentamente em direção à cidade. Neste momento, o objeto se parecia com uma esfera vermelho-alaranjada, rodeada por uma área brilhante, onde havia várias luzes parecidas com estrelas que piscavam. A luz começou a pulsar, um raio de luz foi disparado da parte de baixo dela, na direção do sol, como se fosse um telescópio, seguindo por outro feixe menos brilhante. Momentos depois, eles desapareceram. As pessoas que até aquele momento olhavam maravilhadas do espetáculo entraram em pânico. Elas corriam de um lado para o outro, as outras chocando-se umas com as outras. Alguns trabalhadores do porto, deveria ser 4 horas da tarde, não 4 horas da manhã, que ele relatou. Alguns trabalhadores do porto acharam que fosse um ataque nuclear norte-americano e começaram a gritar: é o fim. O correspondente da agência de notícias russa TASS, Nikolai Milov, que entrevistou centenas de pessoas logo após o incidente, disse que as pessoas pareciam ter ficado doentes de repente. Elas davam a impressão de estarem mentalmente perturbadas. Pessoas que estavam dormindo disseram que acordaram sem razão, com uma sensação desagradável. Então, tá certo que era 4 horas da madrugada. Alguns sofreram com pesadelos e depressão. Muitos disseram que sentiram correntes elétricas dentro de seu corpo. O objeto agora se parecia com uma enorme água viva, com tentáculos dourados, piscando lindas cores. O brilho branco ao redor do UFO tinha virado um anel de luz.
Os raios de luz atingiram a terra levemente curvados. Eles deixaram milhares de buracos no asfalto e quebraram vidro de janela. Testemunhas estimaram que o diâmetro do UFO era em 400 metros. O objeto aproximava-se cada vez mais do solo até ficar sobre o porto. Quando chegou ao porto, seu brilho era tão intenso que ninguém conseguia olhar diretamente para ele. Então, um objeto menor e brilhante, em forma de lâmpada, saiu da água viva e voou sobre o telhado das casas ao longo da rua. Algumas pessoas disseram que a lâmpada retornou para o objeto maior e desapareceu. Um médico disse que estava olhando para o UFO quando seu carro quebrou e ele sentiu um cheiro de ozônio. Yuri Gromov, diretor da estação meteorológica de Petrozavodsk, acompanhou o fenômeno e disse: o corpo do objeto tomou a forma de um anel elíptico. Ele moveu-se em direção às nuvens sobre o lago Onekskoye, queimando um buraco vermelho nas nuvens, desaparecendo dentro delas. Todo o espetáculo durou cerca de 12 minutos. O que quer que tenha sido aquilo, Gromov descarta, que tenha sido uma bola de luz ou reflexo da aérea. Naquele dia não há registro de aviões ou helicópteros na área. Para mim, aquilo foi um UFO de alguma civilização extraterrestre, ou mesmo campo de energia vindo de um UFO. Durante as semanas seguintes, mais de 1.500 casos foram enviados para as autoridades e para a TAIS, expressando preocupações e temores da população. É seguro ficar em Petrozavodsk? Perguntava uma carta. Viajar para a capital da Karelia é seguro? Perguntava. Qual é o nível de radioatividade? Perguntavam outras mensagens. Todas as caças, inclusive as enviadas para a TAIS, foram confiscados pelo governo soviético. Todas as referências ao evento foram proibidas de acesso e cientistas investigaram o caso secretamente. Vasil Charashenko, editor da revista Technik Yuch, que tinha boas conexões com fontes do governo, disse que a comissão da Academia de Ciências descobriu que os buracos nas rochas e as janelas derretidas indicavam que o vidro tinha sido derretido por água extremamente quente. O tamanho dos buracos provocados pelos raios era de uma moeda. A janela de uma fábrica em Petrozavodsk ficou danificada de um jeito tão incomum que foi enviado para análise em Moscou. Os resultados das análises foram surpreendentes e revelados pela primeira vez em 1981 pelo ufólogo russo Dr. V.G. Azaza em uma palestra. Em muitas janelas das casas da cidade de Petrozavodsk foram encontrados buracos de 2 cm de diâmetro, cujas bolsas mostravam sinais de derretimento. Os pedaços de vidro desses buracos tinham desaparecido ou estavam no chão da casa. Com o auxílio de um microscópio de elétrons, foram descobertas estruturas cristalinas na superfície do vidro não cristalino, o que é impossível. Esse mistério permaneceu insolúvel. A única possibilidade seria que essas misteriosas estruturas estivessem ativas, ou seja, vivas. Mas mais tarde, amostras foram analisadas por experts no Ocidente. Em 1978, o astrônomo Daley Chuck Sankey e o sociólogo David Swift, da Universidade do Havaí, foram autorizados a ver os pedaços de vidro na Academia de Ciências em Moscou. Eles confirmaram a existência de estruturas cristalinas nas bordas dos buracos. O químico Manfred Cage, do Instituto de Fotografia Científica em Weissenstein, próximo a Stuttgart, Alemanha, também verificou o mesmo mistério. As consequências do incidente em Petrozavodsk forçaram a comunidade científica a agir. O presidente da Academia de Ciências criou uma comissão especial liderada por W. Migulin. A comissão começou a investigação sem muito entusiasmo. Depois de um estudo superficial, eles concluíram que os buracos foram o resultado de um fenômeno atmosférico natural desconhecido, possivelmente conectado à tecnologia humana, como um lançamento de um foguete. Na verdade, no momento do incidente, às 4h03 da madrugada, um foguete foi lançado carregando um satélite espião Cosmos 955 em Pleasantkes, a 320 km de Petrozavodsk. Mas, obviamente, um foguete não tem o formato de água-viva, nem dispara raios na direção do solo, deixando buracos no asfalto e em janela de vidro. Além do que, foguetes não se movem abaixo das nuvens.
Toda a conclusão foi delineada para que a possibilidade extraterrestre não se fosse, não fosse considerada. Mas Magelin revelou anos mais tarde sua insatisfação pessoal sobre os resultados. Eu confesso que a investigação superficial desse caso é culpa nossa. Nem meus colegas ou eu queríamos perder tempo com algo que não pudesse ser explicado ou que não devesse ser conhecido. O caso Petro Zadovsky, que deixou evidência fotográfica do objeto recolhido pelo exército russo e jamais vistas novamente, pistas físicas além de milhares de testemunhas, jamais foi explicado oficialmente até hoje. Fuentes em Espanha. O ano de 1981 começou da forma que terminou 1980, isto é, com muitos avistamentos de UFOs. Seguindo a grande onda ufológica ocorrida em dezembro do ano anterior na Espanha, o caso chamou a atenção da mídia espanhola em fevereiro. Segundo o jornal Pueblo, na noite de 12 para 13 de fevereiro, um UFO teria pousado em Fuentes, em Burgos, na Espanha, e testemunhas avistaram ter visto um robô sair dele. As testemunhas Luiz Domingues, sua esposa e filho, disseram que o avistamento começou por volta das 4h30. Nós temos um bar na mesma propriedade da minha casa. Naquele dia eu tinha fechado mais cedo. Quando saí para jogar o lixo fora, vi duas luzes vermelhas na altura do chão. Eu me aproximei delas, que deveriam estar a 150 metros de mim, pensando que fossem os faróis de um carro. De repente elas subiram para logo depois baixar novamente. Entrei em casa de novo e, juntamente com a minha esposa, apagamos as luzes e ficamos olhando a cena pela janela. Nós vimos um objeto fazer uma estranha rotação. Segundo Luiz, o objeto deslocava-se para frente e para trás, em movimentos ondulatórios. Meu filho tinha acordado e estava vendo tudo conosco. Logo depois, minha esposa foi dormir. O objeto, de acordo com a testemunha, parecia ter a forma de um foguete chegar a iluminar toda a área como se fosse dia. Meu filho e eu ficamos vendo aquele objeto por mais de 30 minutos, até que ele tocou o solo e ouvimos som de pegadas. Foi quando vimos o que se parecia com um robô, com 1,40 m de altura e 60 cm de largura. Era um robô quadrado, não conseguimos ver se ele tinha braços ou pés, mas tinha uma aparência metálica. O robô parou próximo à cerca, a 1 metro da casa. O cachorro da família não parava de latir e Luiz viu o ser tentar imitar um animal. Luiz então saiu da cozinha e foi ver pela janela do banheiro. De lá tive uma visão melhor do robô. Primeiro fiquei com muito medo. Meus pelos ficaram arrepiados. Senti uma estranha sensação. Mas depois de ver aquela cena por tanto tempo, fiquei mais tranquilo. Luiz perguntou para seu filho onde estava a sua lanterna. Ele a pegou e se armou com a faca, caso estivesse em perigo. Abriu a porta e não encontrou mais o robô. Mas o UFO estava pousado próximo a algumas árvores ao lado de sua casa. O objeto fez um estranho som, como uma descarga elétrica. Luiz tentou se aproximar, mas as luzes desapareceram quando ele estava a poucos metros delas. Vimos o robô por 20 minutos. Não consegui ver braços ou a cabeça dele. A noite estava estranha, sem muita visibilidade. Mas ele era quadrado, com certeza. O objeto decolou e notei que as luzes estavam equidistantes, 3 metros. Mas o episódio deixou vestígio. De acordo com Luiz, a cerca de madeira estava queimada onde o robô havia ficado. Ele também encontrou a grama chamuscada no local do pouso do UFO. Havia buracos também, declarou. Repórter do jornal Pueblo visitaram a propriedade no dia seguinte. Confirmaram a cerca e a grama queimadas, mas para sua surpresa não pareciam ter sido causados por uma chama, mas sim por um jato de vapor quente ou algo parecido. Os repórteres também encontraram 3 buracos fundos e circulares, com aproximadamente 30 centímetros de diâmetro e 2 de profundidade.
Após a publicação da história no jornal, centenas de curiosos foram ao local para ver de perto as evidências deixadas pelo suposto UFO e seu tripulante, o que fez com que o governo espanhol iniciasse a investigação. Como na maioria dos casos, as conclusões, se é que houve alguma, jamais vieram ao conhecimento do público. Civilizações do espaço visitando o planeta Terra.